Saudações, galera! Tudo beleza com vocês? Aqui é o Gui Shooter. Voltei com a continuação da gameplay da DLC Hellraid no Pesadelo. Vamos que vamos! Outros vieram antes de você para desafiar ou não, mas eles não tinham suas skills. Não é assim não! Toma! E mais isso? E isso? É caveirinha! Toma! Isso! Ainda jogou um bagulho em mim ainda! Sai da frente! Toma! Ainda tá vivo? Não tá mais, na verdade. Caveira, eu peguei dois frascos eletrizantes nos ossos, no esqueleto dele. Dela, da caveira? Do puro osso. Na verdade, as caveiras já estão mortas. Então eu matei ela pela segunda vez. Não? Toma! Faz isso não, tá? Toma! Que beleza, pegando várias poções de cura. Quanto mais melhor. Tem que ir lá pra cima? Agarra aí, meu filho. Isso. Wait, a chamber should be hidden here somewhere. Look around. You might spot some sign of it. Deixa comigo. Fingindo que tá morto ali. Outro atirou um ronco. Ó. Não finge mais. Desce, vai. Desce. Vai abrir ali embaixo. Aquele portão ali, ó. Já tá abrindo. Mais loot de moedas ali. Aí, canivetes. Vou colocar logo essas bagaças pra poder usar logo. Vai colocar também as estaminas. ...271 moedas de ouro e 92. Coloquei não? Que bosta, não coloquei não. Ai, fiz besteira. Tinha feito caquinha. Não é não. Vem um puro ossos. Errou, tô lá em cima não. Tô aqui embaixo. Toma. E toma. Ah, tem você agora. É até você não. Minha arma vai até você. Toma. Vai, bate isso. O bom dessa skin é disso, de arremessar. Foi. Que é a skin do banco, hein? Toma! E toma! Esse martelinho no Thor é boladão. É neurótico. A
Esmagador de crânios. 2 danos a mais. Troquei mesmo assim. Vem cá, meu filho. Não quer me parar de me olhar, não. Ah, não veio? Eu fui até você. Uou! Ah, tinha que vir você, né? Uma bombinha aí. E agora um ácido. Toma. E agora? Eletrizante. Errou. Ai! Esquivei pro lado errado. Não tinha mais lugar pra ir lá. Pra lá. Lá vem. Toma. Mais isso. Isso. Deus. Ai, tomei agora. E morreu. They set a trap. They did not think they would fall into it themselves. Vazio? Que miséria! Mas tá vazio também? Não. 4 canivetes. Olá! Oi de casa? Opa! Tem uma poção aqui atrás de mim. E aí, caveirinha? Por osso. Toma também, Pru. Toma. Agora estão vindo com armas de níveis maiores. Errou. Toma. Perdeu o crânio. Opa. 64. Tem mais dano? 21 moedas. Aqui a poção que eu tinha visto antes. Ah, estamina, que bosta. 2 de cura. Não tem nada pra cá. You are getting close. Tô chegando perto, é? Vem assim, não. Toma. Ah, qual é, por osso? Espero tua vez de morrer. Toma. Toma também. De novo, melhor dizendo. Apareceu o portal do mal, olha lá. É por osso. Errou. Toma. E mais isso. Ficou todo desmontado. Opa, decepador de nível azul. Mas já tinha jogado com essa arma no início. Não vai ter muito dano, não. Sabia. 753 de dano. Ai. Aí está com um frasco de magia de ácido. Ai, tomou. Poção de cura. Que beleza. Tá, ele jogou magia ácida. Opa. Ah. Tinha que ser você. Fez o... Ah.
vai. Dá no pé. Vai jogar essa bagaça em mim. Toma. Ai, que delícia. Beijou meu joelho. Na bolinha. Basta. Errou. Toma. Dois frascos ácidos, que beleza. Poção de cura. Tem alguma coisa aqui dentro? Caixote não. Vazio. Não tem como andar? Ué? Fiquei preso ali. Tinha colocado pra frente e não saiu do lugar. Já já vou te matar, ô. Por osso. Com escudo. Segurei. Não quis segurar. Vem cá, por osso mais fraco. Não, não escudo não. Ah, joga essa bagaça em mim não. Tome. Tomo. Continuar com a mesma estratégia? Vai, bate. Agora toma. Vai, joga a arma. Isso, apertei o botão pra poder jogar. Não jogou, que bosta. Vai. Ué, tá acertando aí não? Não fez barulho de impacto? Qual foi? Toma, agora tomou. Até que fim. Toma. Tomou de novo. Vai, isso. Agora foi mais rápido que ele. Beleza. Vou ficar com essa arma, vou desmontar lá não. Porque só tenho poucas armas. Essa aqui tem 764, então vou ter que jogar com ela, porque ela tem pouco menos. Menos dano, melhor dizendo. Do que as demais armas que estou jogando. São armas que já tem mais de 1000 de dano. Mas como só tem 3, eu não tem como reparar as armas. E mesmo que tivesse como reparar, eu não reparo as armas. Essa eu tenho que desmontar. Quero jogar com essa arma. Esmaga ossos não, que ela é uma arma pesada. Essa aqui, ó. Jogar com arma pesada nessa DLC com pesadelo, na maior dificuldade, é prejuízo. Pô, entrei aqui só pra poder interagir com aquele baú. Que miséria. Nada aqui embaixo. Embaixo da escada. Ah! Tinha que vir vocês. Toma. Vem assim não. Toma. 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 Vem mais. Acabou o estoque? Dessas pragas? Não. Mais um aqui. Toma. Vazio, que miséria. Eu olho sempre pra cima, galera, pra poder ver se tem alguma passagem pra poder entrar em alguma área secreta. Não tem nada aqui pra poder pegar ou interagir.
Ai, cai não. Esqueci desse buraco. Eu caí. Apesar que eu ia rolar, né? Mas tudo bem. Ainda bem que eu não caí. Só tenho que subir de novo. Ah, você de novo? Não. Agora tu errou. Vou usar esse buraco aqui. Ele tem que dar a volta. Vai cair? Não cai? Escolhe o lugar que você quer passar. Ah, não tem como passar. Vai, exploda logo. Ah! Essa bagaça demora muito pra poder explodir. Eu não peguei. Não taquei nele. Aquela bagaça explosiva. Porque como ele corre, ia encurtar o espaço. Então, quando eu acertá-lo, eu ia tomar também a explosão. E poderia morrer. Bora eu. Cai não, cai não. Agora pode cair. Lá pra baixo, vai. Jerônimo! Outro balão vazio. Que bosta. Tem alguma coisa dentro dessas caixas? Nada. Ué? Abriu não? Pensei que tivesse aberto lá. Saiu daquela magia. Ah, abriu aqui, ó. Onde estava aquela caveira, puro osso com escudo. Acho que é aqui mesmo que abriu. É, foi aqui mesmo. Ele já saiu. Uai! Aí, puro osso! Errou! Ah, mas gastou, galera. Gravidade, mas mesmo assim posso continuar usando ela, arremessando com a habilidade extra dessa skin do Banquen. Que mesmo assim continuo matando, ó. Matando, na verdade, algo que já matei, né? Que já tá morto, melhor dizendo. Que são essas caveiras. Se expulou, ó. Não, meu filho. É pra arremessar. Isso. Vai defender. E mesmo sem estamina, galera, ainda tem como continuar arremessando as armas. Olha só as armas leves. Foi. Ah, vou gastar essa mina. Gastei. Sem essa habilidade extra dessa skin, ela não teria como arremessar a arma. Por causa da estamina, que acabou. Mas com a habilidade extra dessa skin, tem como continuar arremessando a arma. E vocês viram como destruí as caveiras. Desmontei elas. Melhor do que falar que matei, né? Que não canso de falar que matei. Justamente com o uso da habilidade extra dessa skin, do Banquen. Que é o efeito boomerang. De arremessar a arma e ela voltar para as mãos do personagem. Ele usa o gancho acoplado na arma. Vou jogar logo com essa arma aqui. Não queria retroceder os danos das armas, mas tive que retroceder, porque só tem, tinha duas armas leves para poder jogar com elas. Tem mais nada para poder pegar aqui não? O basculho, galera, cada parte do mapa, como já aconteceu na gameplay anterior, que dentro de uma bagaça que nessa aqui, balde, será que é isso? Barrilzinho. Tinham algumas poções de estamina e de cura.
É por isso que eu fico explorando tudo que tem no mapa. Que aparece. Não é lá mesmo. Aqui. Interagir com essa bagaça aqui. Parece um pedestal, sei lá. Agora sim. Abriu. Abra de sésamo. Isso aí. Você é mais forte. Toma. E toma também. Lá pra cima também. Guards, I have dealt with them before. Do not let them lay hands on you. Puxar por cima. Vamos descer. Ah, as caveirinhas. As duas que jogam magias. Segura a bombinha aí. Aí, acertou. Bagaça. Aí, uma voou. Não, é eletrizante isso. Segurei, choquinho também. Ai, esqueci, galera, que a caveira que joga eletricidade, a eletricidade que jogamos nela não surte efeito. Um ácido já surte. Agora vai tomar. Aí, abaixou o crânio na hora que eu bati nela. Eu bati. Que bagaça. Aí era uma parte do osso de uma das caveiras, de um dos puros ossos aqui, eu acho que era desse aqui, pela cor, né? Devia de ser do esqueleto daquele puro osso ali. Duas armas de arremesso. É o bruxo, o mago, seja lá o que você for. I have waited years for this. Release me. Destroy the crystals. Deixa comigo. Ai, não tem como subir ali. Opa. Esmagadora de crânios. Já tô jogando com uma já. Gastar logo essa bagaça. Só tem um. Só tem uma, que no caso é a poção. Você quer cair? Cai não. Vazio, que miséria.
não sofreu nada. Não fez nem cosquinha no cristal. Destrua aí o cristal por mim. Pra mim, melhor dizer. Ah! Tinha que vir essas pragas correndo atrás de mim. Vai, dá no pé! Porra! Tem nem como usar aqui outra bebida. Colocar, equipar. Vai, coloca isso na boca, engole logo. Ou vou ter que destruir outro que está do outro lado. Mas tem que interagir com aquela bagaça. Errou. Bagaço. Ah, vocês de novo. Vocês de novo. Só tinha visto um. É como o gancho faz falta aqui. Para de me bater, desgraça. Deixa eu levantar e dar no pé. Vai, engole logo isso. Toma. Não grita mais. Ah, tinha outra praga saindo ali. Até que fim, morreu. Desgraça. Pensei que tivesse alguma coisa pra poder pegar aqui. Vou interagir. Tá vivo? Não tá mais? Opa! Duas poções de cura, que beleza? Mais saquinhos. Ah, tem um vivo aqui, né? Agora sim. Ah! Mais dessas pragas! Qual foi? Não para de vir essas pragas, não? Ah, qual foi? Não para de vir as hordas desses bichos? Toma! Toma também.
Toma! Tem mais outro lá, ó. Vence não. Toma. Tem mais um lá embaixo. Mais dois, três, quatro. Essas pragas não param de vir, não? Ah, qual foi, maluco? Interagir logo com essa bagaça aqui, ver se eles vão deixar eu interagir. Vou ficar parado aqui só matando essas pragas. Qual foi? Ah! Ah, deu tempo. Pum. Só que me bateu, mas tinha que matar um de qualquer jeito. Vamos vir mais? Bagaça, cara, tu não parava de vir. Essas criaturas infernais, diabólicas. Saquinho aqui? Não. Três saquinhos. Mais dois. Até que enfim abriu aqui. Opa, baú. Frasco ácido. Quatro, no caso. Agora, do lado de lá. Good. Another remains. When you release me, I shall take us away from here. There is a portal down here, inactive. Yet I can open it. Be ready. Estou preparadíssimo. Outro cristal também ali. Opa, não dá pra passar não. Agora passei. Agachou sozinho. Tinha colocado pra frente, não tinha passado. Nossa. Cadê os bichos? Aparecem logo. Ai, tem uma maga ali. Cadê o bagulho que tá aqui? Tava aqui o bagulho? Cadê? Ah, tá aqui. É o outro? Não, é o mesmo, eu que empurrei sem querer. Segurei, maga. Ai, tomou em cheio. Tem como finalizá-la? Não tem como finalizá-la. Ela vai me finalizar. Vai me matar essa praga. Não finalizou, não me matou. Vai, vai no pé. Depois eu troco a arma. Toma! Toma também! Tome! Aí tem que usar a poção da estamina. Pronto, destruir. Tem que atraí-los pra cá.
Opa, um baú aqui que eu não tinha visto. A estripadora. Depois desmonta ela, se eu lembrar. Errou! Isso, vem pra cá. Já que vocês são lerdões. Vai, vai. Antes que eles, mesmo sendo lerdo, chegue até a mim. Pronto. Agora é só matá-los. Vai vir outra horda dessas criaturas infernais ou diabólicas, sei lá o que essas pragas são. Parece que não. Não tirei tudo aqui? Já? As criaturas ficaram tudo no espeto, que nem churrasco. Acho que tem loot isso aqui. Aí, um cadáver aqui. Sobrou de um cadáver. Tem baú aqui não? Já interagi com esse aqui, já? Já. Agora sim. Ele está livre. Free at last. Não passei. Não, ele que foi passear. Fez a mesma magia, sei lá. Feitiço. Sei lá o que ele fez. Pode aparecer um outro portal. Não sei se vocês repararam, galera, que os portais vermelhos saem inimigos e os azuis, que nesse aqui, é para nos teleportarmos. Que nem eu fiz agora. I am Lucius. The army you fought belongs to Anat. She is a vengeful and greedy demon. Anat wants but one thing: full power over the world. We must stop her before she attacks. I was unable to do so myself, but you heard my call. I shall support you with my wisdom and magic, and you shall make use of your strength and dexterity. Together, we have a sliver of a chance. This temple is full of magic. I sense three powerful spells. I am not the only one who has been imprisoned here all these years. We need to find out what Anat wants so badly to hide. I pray it is not another enemy. We have plenty as it is. Bet Mem Netsa. Agora sim, galera, completei a primeira parte dessa DLC. E ali apareceu um portal vermelho, tinha me equivoquei, galera. Tinha dito que só sai inimigos dos portais vermelhos. Aqui o portal azul é para poder ir para um lugar, e ali o portal vermelho para ir a outro lugar. Esses equívocos, galera, mesmo sendo pequenos que eu cometo, é por causa do tempo que eu não jogo essa DLC. Mas durante a gameplay, eu tinha visto que só saíam inimigos dos portais vermelhos, por isso que eu tinha dito aquilo. As armas, galera, que forem liberadas, elas irão aparecer aqui, se não me engano, nessas jaulas. Aqui, ó,
foi por onde eu tinha iniciado a primeira gameplay. Pegar essa arma, poder desmontá-la. Mais 4 frascos eletrizantes. Eu entrei por aqui, ó. Acho que não tem como mais interagir. Não tem mais como interagir. Olha lá, já está abaixada a alavanca da manivela. Acho que é manivela, sei lá. Agora, galera, não lembro se eu tenho que ir pelo portal vermelho ou pelo portal azul. Ah, galera, lembrei agora. Aqui, esse livro aqui em cima dessa mesa. Pegar prêmio. Quando vocês interagirem com isso aqui, aqui tem várias recompensas que vocês deverão concluí-las durante as gameplays, as partidas de vocês, para vocês receberem cada recompensa que está ali embaixo. Não são só pontos de XP, como também projetos de armas. E os projetos dessas armas, vocês irão adquiri-las, adquiri-los, melhor dizendo. E vocês poderão craftar as armas dessa DLC justamente nas demais campanhas do jogo. Na campanha principal, na DLC The Fallen, e na outra DLC Assalto à Prisão. Aí vocês poderão jogar com as armas dessa DLC Hellraid nesses outros mapas que eu citei. Nos mapas das campanhas que eu citei, melhor dizendo. Mas vou segurar aqui. Ali é só para segurar aqui. Tem que segurar também ou só encostar? Tem que segurar também? Ah, tem escrito a missão. Iniciar a missão da história. E o outro é o quê? Iniciar o modo invasão. Ah, galera, fiquei na dúvida. Tem maior tempão que eu não jogo essa DLC. Eu vou primeiro aqui, ó. Nesse portal azul. Iniciar a missão da história. Bora lá. We will follow the magic whose presence is so strong. We'll start with a place you already know. But be careful. Not all is as you remember. Ah, galera, já passei por aqui. Na primeira gameplay. Se eu não me engano, acho que eu agora vou para outros caminhos. Caminhos que eu não tinha passado antes. Aqui até fechou, que tinha uma passagem aqui, dá pra passar por aqui. Que tinha até uma armadilha de espinhos aqui, galera. Se eu não me engano, é aqui mesmo. Onde um torturador tinha bugado. Caído aqui na armadilha de espinhos. E no vídeo eu tinha até colocado a imagem do emoji com os olhos arregalados. Quem assistiu vai lembrar dessa parte. Sei que aqui tá diferente. Tem como ir lá pra cima? Ó! Saiu da onde, praga? Ai, morreu sozinho. Morreu entalado ali. Já vou interagir com aquela alavanca. Que deve abrir aquela porta lá. Mas antes eu quero subir aqui. Opa! Baú lá. Canivetes. Poção de cura. Já coloco logo os canivetes. Não, não é pra ter descido não. Aqui é a passagem. Que lá embaixo está bloqueada. Aqui também está bloqueada, fechada essa porta. Opa, tem que vir por aqui. Deixa eu ver se tem alguma coisa para poder pegar aqui embaixo ou interagir. Tem um baú.
Opa! Ai, praga! Deixa eu correr, de graça! Isso é covardia, não se faz! Opa, tem dois baús aqui. Me pegaram de surpresa. Fui espancado. Covardia. Espada é rufião. Vou jogar com essa arma. Por eu ter poucas armas. Opa, subiu. Mais um nível de Hellraid. Comecei no nível forasteiro. Depois errante. Saqueador. Salteador. Invasor, que eu estava. E agora... Temerário. E cada nível só vou liberando novas armas, que eu poderia comprá-las com as moedas de ouro, que eu tinha explicado isso pra vocês, galera, no vídeo anterior que eu publiquei no canal, que é armas douradas e moedas de ouro ilimitadas, que tem um glitch aqui nessa DLC Hellraid, que vocês poderão usar esse glitch. Não tem como interagir. Para terem moedas de ouro e armas douradas ilimitadas. E as moedas de ouro, vocês usam elas para poder comprar as armas de níveis dourados e jogarem com elas nas demais campanhas do jogo. Na campanha principal, na campanha da DLC The Fallen e na outra DLC Assalto à Prisão. Aqui vocês podem, nessa DLC vocês pegam os projetos das armas para poder vocês craftarem elas. Ou vocês podem adquirirem moedas de ouro. Quanto mais vocês adquirirem, mais armas de níveis dourados vocês irão poder comprar. Aqui a armadilha de espinho que eu tinha dito. Eu acho que ela estava aqui, sei lá. Se não me engano, ela estava aqui. Quando o torturador deu uma bugada na gameplay anterior. You are getting close. Ai, por ossos. É mais forte. Aí, volta aqui, arma. Não, arremessa a arma. Isso. Vai, continua mesmo sem estamina. Ai, acertei esse aqui na parte baixa dele. Apesar que ele nem tem mais, né? Toma. Opa, uma arma de nível violeta. Eu acho que é a mesma arma dessa que eu estou jogando, essa espada. Mais canivetes. Deixa eu dar uma organizada aqui no meu inventário. É isso mesmo, 941. Vou jogar com ela. Não, volto para isso. Desmontar logo. Pronto, se eu pegar outra, aí fica em stand-by. Nessa porta aqui, galera, que tinha saído o primeiro torturador. Tô escutando agora o barulho, tinha escutado o barulho desse puro osso. Ai, tem a maga. Ah, desgraça. Vem cá, vem. Toma, eu te arrebento. Arrebentei uma amiga sua. Ou irmã, sei lá o que ela era. Na gameplay anterior. Que até o cadáver dela tinha desaparecido, passado pelo chão. Atravessado o chão. E nessa parte tinha colocado dois emojis. Com os olhos arregalados, um de cada lado. Pelo absurdo que o jogo fez eu ver. Errou. Não, aqui. Aí, agora acertou, toma.
Aqui, galera. Antes, quando eu joguei na gameplay anterior, tinha um... acho que era um pedestal, aquela bagaça que eu interage pra poder liberar a porta. E tinha a porta bem aqui. Agora mudou. Tem alguma coisa aqui em cima? Não. Tinha um pequeno baú também. Ah, bem aqui, ó. Por aqui. Opa, porção de cura. Algo aqui em cima? Não. Agora o caminho é por aqui. Por essa escada. Anat has sealed the coffers with magic seals. What does she guard? Já vou descobrir o que ela está guardando. Na verdade eu já sei, né? Mas não vou dar spoiler. Ai! Vem assim não. Não tinha escutado ele. Não tinha escutado o som dele antes. Escutei depois. Poção de cura. Já vou interagir com esse pedestal. Monumento, será que isso aqui? Sei lá o que é essa bagaça. Algumas coisas eu lembro, outras não. Aqui eu acho que são túmulos. Essas são. Aqui um puro osso. Tem nada aqui. O caminho acho que é pra cá. Nada aqui. O túmulo tá fechado. É pra ali que eu tenho que ir. Mas a passagem... passagem é por aqui por baixo. Parei de falar porque a besta desse mago ou desse feiticeiro me interrompeu. Mal educado. Tem que pegar, galera. De novo, sua besta. Mal educado. Tem que pegar esses, como se fossem porta-joias. Pedi esse terceiro cofre. Ah, peguei. Vai abrir aqui. Abriu. Vamos vir várias criaturas. Such a powerful spell. I shall find a way to disperse it. While you find the remaining coffers. Ai, acabou a estamina. Vai. Ai, mamãe. Você taca na água. Na água aí não vem. Mas se tiver algum puro osso ali jogando magia, vai jogar magia em mim na água. Já que o personagem nada que nem uma tartaruga. Vem cá, puro osso. Tô te vendo. Toma. Foi desmontado. Dois puros ossos aqui. Caidinhos. Nada poder pegar. Dois frascos eletrizantes. Ai, por um osso aqui que eu tinha desmontado ele. Tinha um outro que eu tinha desmontado aqui. Ah, esse aqui. Parabéns, essas fracas. Mandou ficar na frente do seu colega. Toma. Correu no primeiro, no lugar do colega dele.
mais cadáver pra poder lutear, não? Não. Ai, por ossos. Vem pra cá. Vocês vão pra onde? Eu tô aqui. Vocês não me ouviram, não? Ah! Ai. Vê se não demora explodir, não, bagaça. Vai, exploda logo isso. Ai, que isso aqui? Toma. Desmontei o que solta magia. Acho que é magia. Ácida, sei lá. Amarelo. Ah, de novo você, praga. Tem um por outro que caiu aqui. Vem cá. Toma. Ouvi mais? Escutei sim. Um som de algum poroço. É poroço? Escutei o som de um dos bichos. Não sei se é esse corredor ou se é um poroço. Opa, outra arma. De nível violeta. Mais um. Mais uma espada. Opa, outra. De nível violeta. Duas espadas de rufião. Que é a mesma espada que eu estou jogando. Vou jogar com elas. Por eu ter poucas armas. Os bichos agora estão vindo bem equipados. Estão vindo com armas de níveis violeta. Olha lá. 939, 40. 41. Diferença de um só de dano de uma para outra. Dois frascos ácidos. Tem que voltar? Não lembro. Acho que sim. Não vem assim não. Eu avisei. Toma. Acho que tem que voltar sim, porque não tinha esse inimigo aqui. Ai! Vem cá, poroço. Ai, me acertou. Tomei na caroça. Toma. Perdeu o crânio. Por ossos. Por ossos. Vai jogar arminhas de arremesso, bagaça. Tome. Tem mais algum? Não que eu esteja vendo. Peguei várias armas. Montá-las. Ah, já pensei que tá com o inventário cheio. Tem mais nenhuma pra poder pegar, não? Minha parada porque tava vendo o dano da arma. Pra saber se valeria a pena jogar com ela ou não. Já tinha luteado? Renovou a caixinha? Não. O baú não renovou. Ué, fechou aqui? Não tem problema. Abri. Ah! Fecha não. E já? Quem bateu em mim? Opa! Tu saiu da onde, praga? Eu não tinha te visto. Errou. Ai, a maga. Não, você não! É a maga! Vem, te arrebento! Vem, por ossos! Tome! Tem mais algum? Alguma?
Dá um barulho de puro osso. Ah, tinha que ser você. Toma, no crânio. Toma. Agora que eu descobri essa estratégia. Vai, me bate, isso. Tá comemorando o quê, cara? Toma. Qual é a arma? Toma. Comemora aí. Toma. Comemorou antes do tempo. Quase. Vários saquinhos. Aqui estava fechado, agora abriu. Opa, poção de cura. Tem alguma coisa aqui? Não. E atrás da carroça tem? Não. Vai, pula por cima dele, isso. Chute no chão, isso. Ah, lá vem essas pragas correndo. Não. Agora veio alguma praga que me derrubou. Tinha que ser você. Agora toma. Você já falou isso, que eu estou perto. Mas nunca chego. Tem que ir lá pra cima. Pelo menos é o que está mostrando o minimapa. Mas eu quero explorar aqui embaixo. Para saber se eu posso pegar ou interagir com alguma coisa. Vamos por osso. Nada aqui? Vou por aqui. Algo me diz que vai vir alguma horda dessas criaturas após eu interagir com alguma coisa. Eu senti a energia do selo atrás dessa parede. Uma passagem escondida foi uma vez aqui, em algum lugar. Tem uma passagem secreta aqui atrás dessa parede aqui, ó. Dá pra ver ali, ó. Ali atrás. Agora que eu lembrei, ali tem bem o segundo tesouro, seja lá o que for. Que é a segunda parada da primeira parada que eu peguei. Vocês entenderam? Essa foi forte, hein? É que eu esqueci o nome da bagaça. Tem alguma coisa aqui em cima?
Não. Deixa eu interagir logo com essa alavanca aqui. E abrir ali a passagem. Tem uma caixa de porta-joias, né? Opa! Aqui, ó. Caixa de porta-joias. Na campanha principal, na DLC Tearfallen. E aqui é o segundo cofre. Sei que lá, porta-joias é bem menor. Ah, sabia que iam vir essas pragas. Ué, tu não sofreu nada? Não tomou empurrão não? Quando a gente finaliza um zumbi ou uma criatura. Uma criatura nessa deve ser um zumbi. E outras campanhas, né? Nas outras partes do jogo. Quem tiver por perto, vai pra trás. E ali não sofreu nada. Deixa eu dar um pé. Segura. Ai! Não é pra ter descido não. Ele desceu também. Atrás de mim. Ai, já tá aqui em cima me esperando, praga. Joguei a arma dele. Bati com a arma dele e ainda joguei a arma de arremesso logo em seguida. Foi meio que no estilo. Uou! Me amarra esse viradão. Venham, pragas. Vem cá, por osso. Toma. Toma a explosão aí. Tomou. Vem assim não. Toma. Ai. Ai, que bagaça. Ai, atravessei o chão, galera. Ai, dando pé. Tem que me curar. Eu tive a impressão que o personagem tinha atravessado o chão. Subi aqui. Aqui ele não sobe. Ai, ele vem aqui. Quer acertar em quem? Toma. Trouxa. Vem a caveira. Puroso. Grandão, espera aí. Ai, tem algum puroso jogando magia em mim. Ai, tem mais essas pragas. Eles não param de vir, não. Não acaba o estoque dessas pragas, não. Aqui. Tem que acabar com você primeiro, toma. Vai dar vida não? Não, não deu. Quando eu quero fazer o bagulho, não faz. Tinha feito antes sem querer. Venham, isso. Suba isso, subam. Você quer um só? Toma. Até que minha estratégia aqui deu certo. Acabei de usar uma estamina e peguei outro. Deixa eu usar aqui os bagulhinhos neles. Tomem. Tome outro.
Mais um. E bastante disso. Não, isso aí ia me jogar no chão. Vem, suba aqui. Vai ter que dar a volta. Ai, errei. Que bagaça. Errou. Toma. Agora morreu. Minha caveira. Puro osso. Não, me jogou no chão. Ainda bem que ele ia... O líquido ali não tava pegando fogo, senão ia morrer instantaneamente. Errou. Dessa vez tu errou. Vou mudar de lado aqui. Aqui tem mais espaço. Tá comemorando, vai. Morrer que nem teu colega morrer, cismo e falar que morrer pra caveira, tá puro osso. Vai ser desmontado que nem o seu colega antes. Vai! De novo, isso! Opa, abriu aqui! Lutear! Tem várias lutes aqui! Só vou lutear o que eu via também! Opa, peguei duas poções de cura! Frasco eletrizante! Ah, tá bom de loot. Deixa eu dar uma organizada aqui no inventário. Mais uma poção de cura aqui, beleza. Tem mais não? Quanto mais, melhor. Ah, galera, lembrei. Eu vou pegar um arco que vai sair daqui. Como se fosse um túmulo, sei lá. Opa! Não tinha te visto, praga. Um arco boladão, lindão. Olá! E olá! Nada aqui em cima. Tem uns baús para lutear.
Tem algo aqui em cima? Algo aqui em cima, melhor dizendo? Não. Tem minha... Lá também não tem. Opa. Achei que tivessem dois baús. Um só. Pobreza. Nada. Tô voltando? É, acho que tava voltando. Ah, de novo você, peste. Praga, peste. Tudo que tem direito. Quase lá. Eu acho que ele tá tirando sarro com a minha cara, não é possível. Tá vendo, galera? Alguma coisa eu lembro. Outras eu não lembro. Tá escuro, né? Não tem como ver se ele morreu ou não. Agora sim. Percebi que ele morreu porque... apareceu a opção para poder interagir com o cadáver dele. Vazio, que miséria. Poção de estamina. It is here. The aura pulses even more strongly. We shall learn all we seek shortly. É só pegar essa bagaça aqui. Esse porta-joias gigante. Primeiro cofre. I sense what lies within. Cursed or not. Ai! Vai é por outro! Só dá no pé! Opa, você não toma. Vai, exploda logo. Isso. Ah, é muito alto ali. Mas aqui não. Suba aqui. Vem. Vem, toma. Toma. Ei, por ossos. Ai, caí em cima de um. Ai, jogou a arma de arremesso em mim. Toma. Eu por osso ali em cima jogando magia em mim. Toma. Toma. Sai daqui. Ai, mãe. Tá no pé. Ai, caminhado. Vai, engole logo isso. Vem cá, puroso. Toma. Ah, de novo tu. Você também. Toma. Tem outro aqui atrás de mim. Eu passei por aqui, não tinha nenhum bicho aqui no chão. Eles aparecem do nada. Estava invisível, sei lá. Ah! Caraca, onde desgraça? Vai, engole logo isso. Eu saio daqui que aqui tá fechado. Toma. Toma. Acho que eu precisava destruí-los. Destruir?
Ai, tem mais um ali. Vai, se cura de novo. O bagulho é doido. Errou. Ai, caveirinha. Por osso. Safado. Vem cá. Ai, caiu. Abestado. Toma. Opa. Aqui é isso. Vence não. Vai tomar. Tomou. Poção de estamina. Poção de cura. Ah! Tá no pé. Ah, eu acho que eu tinha visto uma poção de cura lá no chão. Se for mesmo, depois eu pego. Ah, tem a maga. Vai, se cura no ar. Dá pra ter se curado no ar. Vou te arrebentar, maga. Relaxa que eu vou te arrebentar. Ai, não. Vem. Eu quero ela. Toma. Falei que eu ia te arrebentar. E a caveira, what the fuck, galera. Vocês viram? A caveira caiu sozinha. Por osso, caiu aqui, ó. Ai. Eu me divirto não só com os bugs do jogo, como também com essas falhas doidas. Por osso, tropeçou, caiu sozinho. Sei que não tinha nada pra ele no chão poder ele cair, tropeçar e cair. Se der, galera, vou colocar de novo o emoji dos olhos arregalados naquele... Puro osso caiu sozinho. Se eu lembrar, eu farei isso. Só falta você. Toma. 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 Mais isso? Foi. Place them in the enchanted chamber, for there I can remove unlocked seal. We shall learn what is found within. Eu demorei um pouquinho aqui, galera, pra poder dar uma lida na legenda. Eu vou lutear. Mas antes vou dar uma organizada aqui no meu inventário. Ficar aqui em cima, caso venha algum inimigo. Vou lutear. Aqui, um dos zumbis que tinha caído. Zumbi não, né? Uma das criaturas tinha caído daí de cima. Eu acho que um dos saquinhos é ele que morreu sozinho. Deve ter morrido sozinho, sei lá. Opa!
Aí tem arma aqui. Só pra desmontar. Ah, chega e fica lutando. Tem que colocar os três bagulhos que eu peguei. Como se fossem porta-joias. É o cofre, né? Acho que é isso. Tem como ir lá pro outro lado? Já vou pra lá. Olha lá, galera. E o arco apareceu. Is that not by Lucifer? I know this bow. Could it be? Oh no. They're coming. Aí fez minha arma desaparecer. Que bagaço. Ai, eu morri. Me desesperei, galera. Morri. Ai. Quase morri. Pelo menos até agora não morri. Me esconder aqui. Vai, regenera a vitalidade. Eu não esperava, galera, que o arco fosse substituir a minha arma. Aí eu dei uma moscada. Vou colocar aqui o arco. Aqui. Não, coloquei no lugar errado. Aqui. Tá no, na ordem do dano. Agora sim. Eu deixo pra usar o arco sempre aqui, galera. Arco ou besta. Porque tem uma pequena falha no jogo. Que não tem outra flecha. Olha lá. Só tem a flecha normal. E aqui pra poder selecionar essas outras flechas aqui, caso eu tivesse. Flechas elétricas, incendiárias e explosivas. Aí dá uma pequena bugada quando aperta aqui o botão X do controle do Xbox One, por onde eu jogo. É por isso que eu deixo o arco sempre no lado aqui esquerdo, onde vocês estão vendo. Ai, acho que veio pro lado errado. Não morri antes pra poder morrer agora. Aí coloca essa bagaça na boca, engole. Isso. Demora poder usar um kit, como se fosse um kit médico, né, pra se curar. Usar uma poção pra poder se curar. Perdi dano de bobeira. Vai com mais pressão, vai, flecha. Isso, foi com mais pressão. Quando a gente usa a mira, a flecha vai mais com pressão. Ai, tem bagaça aqui atrás de mim. Covarde, safado. Dá no pé, vai, mamãe. Agora não tem como escapar, galera. Morri, estava no chão. Você está morto. Morri a primeira vez, galera, nessa DLC. Vem, Prado. Toma. Vem me juntar. Vem me juntar. Tô bolado. Tô com sangue nos olhos. Vou morrer de novo? Sai daí, bagaço. Vou morrer de que fiquei preso. Ah, qual foi, mano? Que bagulho escroto no jogo, mano. Pô, fiquei preso entre os inimigos e a parede. Pô, desses bugs que o personagem fica preso. Vem, desgraça. Pô, pensei que ia morrer pela segunda vez seguida. Toma, desgraça. Opa, próximo nível. Hell Raid, alcançado. Guerreiro. É, tô dando uma de guerreiro mesmo. Estou me virando aqui no estreito.
Mais uma arma de nível violeta? A mesma espada? Opa, outra aqui? As caveirinhas de vagabundas, os puro ossos, estão vindo bem equipados com armas de níveis violeta, que nem antes. Essa aqui, esse puro osso, morreu aqui sentadinho. Embaixo dele é sangue. Será que ele urinou sangue antes de morrer? Tá, né? Tinha perdido uma arma. Essa aqui já usei, ele vou substituí-la não. Caramba, esses puros ossos não vão parar de aparecer não. Boladão esse arco, lindão. Ah, saiu na hora errada. Na hora exata pra ele e na hora errada pra mim. Foi. Foi também. Se eu caísse ali embaixo antes, fiquei pendurado ali, teria morrido. Ai. Quase caí. Opa. Tem alguma coisa aqui? Tem. Tem essa praga aqui. Toma, pro osso. A única praga que sobreviveu. Pegar as flechas que eu puder pegá-las. Ah! Ai! Doidão se tacou! Me acertou como? Ah, o outro se tacou! Ai, a caveira com o escudo acho que se tacou também. Não é pra matar no peito não, é pra ser desmontada de graça. Caveirinha tá matando minhas flechas aí no peito. Ah, agora sim. Desmontei ela. Come back to me. Já vou. Tem alguma coisa aqui dentro? Tem nada dentro do barril do Chaves? Remorso do cruzado. Essa caveirinha aqui ficou toda torta. Puro osso. Caramba. Isso que é torturar um ser vivo. Aqui. Cheio de espinhos nessa cadeira. Nas costas, no assento e aqui embaixo. Aí tem como torturar o indivíduo no limite mesmo. Aí fica com as costas, o bumbum e as pernas furados. Ou furadas, né? Opa, poção de cura. Outro por osso, tô torto.
Mais flechas tem? Tem, nossa! Tem poucas não. Tem mais alguma? Tem mais uma ali? Aqui nessa DLC, galera, quando usamos instinto, mostra o que podemos pegar já na cama. Opa, esse baú. Ah, já tinha interagido já. Já na. Nas demais campanhas do jogo. Não mostra. Justamente na dificuldade que eu estou jogando. Na maior dificuldade do jogo não mostra. Nem no difícil. Ainda bem que eu segurei, mantive pressionado o pulo. O botão do pulo, senão ia cair. Aí tá fechado. Foi de onde. Por onde eu vim. Tem que passar pelo portal. Opa! Ai, as flechas! As outras! Tem mais aqui! Acabaram? Opa! Tem mais duas! Ai, passei pelo portal sem querer pegar as flechas! Não tem problema não! My mind is haunting me. I have seen Baal's corruption envelop the world. His armies invading kingdoms, spreading death and destruction. And Anat was leading them. She's trying to call him back, my dear friend. And if Baal returns, there will be no hope. We must stop her. We must stop the ritual. We cannot be late. We cannot. Ele sempre fala o plural, nós. Mas ele não sai do lugar. Ele não faz nada. Só sabe dar ordens. Galera, vou aproveitar para poder encerrar agora essa gameplay. E vou voltar em breve na continuação dessa gameplay, dessa DLC. Tamo junto e até lá.